tudo bem? Hoje eu vim aqui para te dar uma dica que pode te ajudar a economizar em suas chamadas locais. Ao fazer uma ligação, se você ouvir este som, é um sinal de que você ligou para o número da mesma operadora que a sua. Esse barulhinho é padronizado pela Anatel. Então fique ligado, ouviu? Você já sabe que está ligando para alguém que usa a mesma operadora. Para saber mais sobre essa dica e conhecer outros direitos que você possui, acesse www.anatel.gov.br/consumidor. Até mais! Tchau, tchau!